agora, muitas vezes, vem do lado dos lugares que eu tenho de volta, e para as influências, podemos sentar o ritmo para esse caminho continuar. E pedimos ao principal que nos acompanhe. Amém.
vamos encomendar-nos, pastor, a nome do Senhor, e ele sempre esteve lá no santo lugar. Que tu seja minha vida da maior, mamá. Amen.